Pássaros, pássaros rodeiam, rodeiam. Pássaros, pássaros rodeiam, rodeiam. Vivem dando rolê, vivem vendo como vai você. Dão uma volta por aí, comem umas frutinhas aqui e ali e dão um rolê, e dão um rolê. Pássaros voam por aí, eles dão um rolê, eles dão um rolê. Pássaros voam por aí, eles dão um rolê, eles dão um rolê, eles dão um rolê, eles dão um rolê. Tá, tá. Tá, tá, tá. Eles dão um rolê, eles dão um rolê. Pássaros voam por aí, pássaros, eles voam por aí.
passatempo, é entre momento e momento, é agora uma oportunidade, um pensamento, um sentimento, é agora. Jamais mate sua experiência. Tudo que tem é o que você vive. Vivendo, vivendo, eu vivendo, vivendo. Jamais vendendo a própria experiência. Tudo que eu tenho, tudo que eu tenho, vivemos por experiência, vivemos por experiência. Daqui a um tempo, daqui a um tempo, daqui a um tempo todo mundo sente o valor da experiência, o valor da experiência, o valor da experiência. Muito além de qualquer competição, muito além de qualquer comparação, experiência, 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 de sol, um dia de chuva, um dia bem dormido ou amanhecido, experiência,
Uau, ele desafinou quando estourou aqui. Eu não sei o que aconteceu. É que distensionou todo o resto do braço. Né? Pô, ele tava gravando, olha. Gravou